Sai daí!
Saboreou aqui. Pronto?
Você viu como as coisas é gostosas. Que dia é hoje, filha? Fala aí. Que dia? Hoje é dia 10. Hoje é 10. Hoje é 11. É 11. Hoje é dia 11 do 5 de novembro na Mineira. Você vai ficar legal. Acabou. Chegou tarde. Uma delícia? Ela achou uma delícia. Olá,